Bom dia, minha querida Cáceres, princesinha do Paraguai. Eu sou Edmilson Campos, do Café no Bule. Você vai ver hoje, sexta-feira, dia 4 de novembro de 2022, aqui no programa Olho Vivo na Cidade, na hora do almoço, aqui no SBT. Hoje é sexta, nós temos o quadro Retrospectiva da Semana, para você ver, de forma mais resumida, aquilo que você não teve a oportunidade de ver durante a semana aqui em nosso programa. Ontem e hoje acontece o Circuito de Artes, está movimentando a Escola Estadual Frei Ambrósio no bairro do Junco. Ainda hoje no programa, o governo implanta projeto visando a inclusão de alunos com deficiência visual nas escolas da rede estadual de ensino. Ainda hoje no programa, projeto Horta nas escolas está sendo utilizado como ferramenta pedagógica. Ainda vamos falar hoje do projeto São da Vida, que atende crianças e adolescentes toda terça e quinta-feira no Rotary Club, na rua 13 de junho, pela manhã e pela tarde. Projeto totalmente gratuito. Vamos falar também do programa que atende pessoas e famílias em vulnerabilidade social. É o programa Mesa Brasil, encampado pelo SESC, pelo Brasil afora, em Cáceres não é diferente. Tudo isso e muito mais é hoje, já que eu volto. Aqui na papelaria Papel Picado, você encontra uma variedade em tênis e sem falar nos artigos esportivos. Venha conferir! Aqui na papelaria Papel Picado, você também encontra uma variedade em artigos para escritório. Nesse Volta às Aulas, venha conferir nossos preços. Na papelaria Papel Picado, está localizado na rua General Osório, em frente à TV Descalvados. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada, atendimento de qualidade e tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talhamares, 366, Vila Mariana. No Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas, o mundo colorido à sua disposição. Em Cáceres, aqui no estado de Mato Grosso, no centro-oeste brasileiro, no Alto Pantanal mato-grossense, faltando 9 minutos para o meio-dia. Eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule. A partir de agora, peço licença a você, meu amigo, minha amiga, meu companheiro, minha companheira, de todos os dias, de longas datas em Cáceres, para entrar aí na sua casa, aí no seu estabelecimento comercial, aí na sua chácara, fazenda, no seu sítio, aí na sua comunidade rural, e juntos discutirmos com responsabilidade, com ética jornalística, com imparcialidade, no estilão do Café no Bule que você já conhece, já está acostumado. Afinal de contas, nossa história não começou agora, já são mais de 2 décadas, sempre nas bênçãos de Deus. A gente pode cair aqui, levantar ali, mas sempre, enquanto Deus nos der força, vamos continuar firmes na luta em defesa da nossa população, do nosso povo, da nossa gente, que muitas vezes é abandonado por aquele que tem o poder da caneta, que desaparece, né? Esqueceu aí da sua rua, do seu bairro, esqueceu da sua comunidade rural, prometeu e não cumpriu. Nós estamos aqui nesse estilão que você já conhece, para gritar em sua defesa. Precisou? Chama o Café no Bule. Mande sua mensagem no meu WhatsApp, 24 horas à sua disposição, 9940-3445. Aqui é um programa jornalístico popular, que tem uma linguagem simples, clara, objetiva, de mamando a caducando, todo mundo entende, todo mundo compreende a nossa conversa. Ei, tio, aqui o papo é reto, não tem curva, conte sempre com a gente. Hoje é sexta-feira, dia 4 de novembro de 2022. Sextou, Derivaldo Ferreira! Fica por favor, mal de chavo.
Hoje é sexta-feira, hein? Hoje é sexta, já tem a sua programação para hoje à noite? Sextou, meu povo! Essa é boa, hein? Quando você diz que vai embora, aí dá ruim, hein? Fica, amor! Conte mais de você comigo, amore mio. É, amore mio. É bom demais, sexta-feira. Sextou, minha gente. Só não é bom quando você diz que vai embora. Quando diz que vai embora, aí dá ruim, hein? Aí dá ruim. Ei, mundão velho sem porteira. Essa é do alemão do forró, fica amor, hein? Essa é boa, é animada, é boa. O que você está fazendo aí, hein? Tá de boa? Afaste o sofá aí na sala, chame o compadre e vamos requebrar o esqueleto, minha comadre. Ei, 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 alegria, meu povo, deixa a tristeza do lado de fora, seja leve, releve. Sextou, meu povo! Essa é boa, hein, Derivaldo Ferreira? Tá, hoje tá que tá, né, Derivaldo Ferreira? Hoje é sexta, sexta-feira, né, Maicon Douglas? Né? Hoje é sexta-feira, né, nosso produtor Luz Furtado, Menino Bento, sextou, meu povo! Ei, mundo velho, caba não! Uhul! Essa é sucesso, hein? É sexta-feira, sextou. Vamos aí levar a vida com mais alegria. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Aqui na Hora do Almoço, programa Olho Vivo na Cidade, no SBT. Apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule. Sextou, minha gente. Ei, mundo velho. Tamo junto. Obrigado pelo carinho da sua audiência. E hoje é sexta, toda sexta nós temos aqui o quadro Retrospectiva da Semana. Para quê, Café no Bule? Para você que não teve a oportunidade de acompanhar todo o programa, todos os programas de segunda a sexta-feira, assistiu algumas partes, perdeu outras, não tem problema. Sexta nós temos aqui a nossa tradicional Retrospectiva da Semana. De forma mais resumida, você acompanha aquilo de mais importante que nós mostramos aqui durante a semana. Na tela. Na segunda-feira, dia 31 de outubro, Olho Vivo na Cidade mostrou a troca de comando da 2ª Companhia Independente do Corpo de Bombeiros de Cáceres. Tenente Coronel Leandro assumiu o 5º Comando Regional, responsável por 21 municípios. Já a Major Tamara é a mais nova comandante em Cáceres. Agradeço inclusive a presença de vocês aqui. É uma oportunidade ímpar, né? Porque além de uma grande responsabilidade, eu terei vários homens e mulheres sob meu comando. Cáceres é uma cidade, né? Com um potencial turístico gigantesco. Então, a gente tem uma responsabilidade a mais por essa característica de Cáceres, né? Então, agradeço a confiança do meu comandante em me colocar como comandante da 2ª CIBM e prometo me empenhar, prometo a toda a população me empenhar para realizar o melhor serviço possível no nosso município. Também na segunda-feira, o Olho Vivo na Cidade mostrou a prisão de dois elementos, um de Cuiabá, outro de Várzea Grande, com armas de fogo, no bairro Vila Real. Segundo a polícia, os dois indivíduos pertencem à facção criminosa. Estavam em Cáceres para executar rivais. O serviço da Polícia Militar foi bastante produtivo essa noite. Uma de nossas viaturas, em rondas pela Avenida Europa, no bairro Vila Real, deparou com um veículo Palio, de cor escura, que ao visualizar a nossa viatura, empreendeu fuga, né? E foi pedido apoio, né, por essa guarnição aos restantes e todas as outras guarnições do batalhão. E foi feito o cerco e depois de algumas horas nós conseguimos encontrar um dos suspeitos que tentava entrar dentro de uma residência. Né? E dentro dessa residência havia um outro suspeito que resistiu à prisão,
E foi necessário, inclusive, o uso de força menos que letal para poder esse suspeito se entregar. Né? Aí, feita a prisão dos suspeitos, né, desses dois elementos, né, foi constatado, foi feita uma revista dentro da residência e encontrado duas armas de fogo. Esses indivíduos, eles são faccionados, né? Pertence aí a uma facção criminosa e estavam aqui na cidade a mando aí de um chefe que está preso na penitenciária central da cidade, segundo o que eles disseram aqui. Na terça-feira, dia 1º de novembro, o Olho Vivo na Cidade mostrou o bloqueio da rodovia BR-070, próximo à ponte Marechal Rondon, por apoiadores do presidente Jair Messias Bolsonaro, que não aceitam o resultado da eleição que deu a vitória ao ex-presidente Lula. Em Mato Grosso e em Cáceres, o presidente Jair Bolsonaro venceu a eleição. Mas no Brasil, quem saiu vitorioso foi o candidato do PT. Foi a eleição mais disputada dos últimos tempos. Também na terça-feira, o Olho Vivo na Cidade mostrou os números do Corpo de Bombeiros. Em Cáceres, o número de acidentes de janeiro até hoje diminuiu em relação a esse mesmo período do ano passado. Mas em contrapartida, embora os números sejam menores, os acidentes são mais graves, inclusive com vítimas fatais. Diminuiu o número de gerais de acidentes, né? Mas a gravidade dos acidentes foram registrados, foram maiores. Nós tivemos proporcionalmente maior número de óbitos. E, Major, esses acidentes, na maioria das vezes, eles são causados pelo quê? Geralmente é pressa. A gente percebe que o maior número de ocorrências é nos horários de pico, quando a pessoa está saindo de casa para trabalhar, entre 6 e 8 da manhã o maior número, entre 10h30, 10h40 a 1 hora da tarde, e depois das 16h30 até as 18h30, mais ou menos, a gente tem os maiores números. E existe alguma forma para que a população ela possa evitar que esses acidentes aconteçam? Primeiramente, né, seria tentar sair com o tempo devido, adequado para o seu deslocamento, né, com a distância que você precisa percorrer, calcular bem esse período aí para não ter que sair apressado, que a pressa a gente acaba deixando de prestar atenção, né? Respeitar preferências também são questões que muitas vezes acontecem, desatenção com o celular, né, não pode pegar celular dirigindo, o mesmo pedestre olhando no celular, ciclista cuidando do celular, acontece muito de avançar a preferência e acabar sendo atropelado. Na quarta-feira, dia 2 de novembro, na edição especial de feriado, o Olho Vivo na Cidade mostrou projetos sociais da Força Tática da PM, que oferecem aulas de karatê e jiu-jitsu para crianças e adolescentes. E também o programa Rede Cidadã, que funciona na companhia comunitária da PM no bairro do Junco. O programa Rede Cidadã atende crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade social. Também na edição especial de feriado de finados, o Olho Vivo na Cidade mostrou mais uma vez o Lar às Servas de Maria, onde vivem 40 idosos. A instituição precisa da ajuda da população. Aqui nós precisamos das mais diversos tipos de ajuda, né? De gêneros alimentícios, de material de limpeza, de fralda, que tem um consumo muito grande, né? Então, são esses gêneros, esse tipo de material que a gente mais precisa aqui no lar, né? É importante dizer também que a sociedade, ela vem contribuindo, né? Mas tem vezes que a gente precisa mais, né? Aí a gente recorre a vocês da imprensa, né, para estar divulgando, para que chegue no conhecimento da sociedade daquilo que a gente está precisando. Na quinta-feira, dia 3 de novembro, o Olho Vivo na Cidade mostrou que a Coordenação Municipal de Trânsito está sinalizando as rotatórias da Avenida 7 de Setembro. O objetivo é reduzir o índice de acidentes e que o trânsito possa fluir melhor. A gente resolveu fazer a demarcação, que já estava no nosso projeto desde o início, quando foi feita a rotatória. Na realidade, todas as rotatórias da 7 de setembro foram projetadas para receberem dois veículos circulando ao mesmo tempo, né? E as pessoas, infelizmente, não respeitam, causando um certo engarrafamento nos horários de pico. Então, a gente fez a demarcação horizontal, né? Possibilitando que dois carros transitem ao mesmo tempo. A gente pede que a população, os motoristas, ciclistas, motociclistas, respeitem a sinalização horizontal e vertical do local, tá? Para que possa dar maior fluidez no trânsito. Ainda na quinta-feira, o Olho Vivo na Cidade mostrou que o índice de infestação do mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue e da febre amarela em Cáceres, é alto.
A Vigilância em Saúde alerta a população para o risco da explosão de casos de dengue no município. Concluímos agora na sexta-feira passada, na verdade nós concluímos na segunda, porque sexta foi feriado, o nosso levantamento rápido de índice de infestação predial. O que significa? A gente faz uma amostragem, ela é feita 6 vezes ao ano, e verifica essas imóveis que a gente pegou por amostragem, como que estão na situação de reservatórios que possam ter um mosquito, né, o Aedes. E nós fomos assim, surpreendidos para o mal, para o ruim. Nós estamos com um índice de infestação predial de 4,1. O tolerável seria limitando a 2. 1,5, 1 seria tolerável. Ou seja, nós estamos muito próximos do índice mais alto de infestação, que é 5. A situação está bem crítica. Também na quinta-feira, o Olho Vivo da Cidade mostrou que este mês de novembro, o Canifrão comemora 9 anos. Os chamados policiais de quatro patas têm sido importantes no combate ao crime e nas buscas de salvamento de vítimas de desastres naturais e outros. O Canifrão surgiu através de uma estratégia no policiamento de fronteira no ano de 2014, através de um decreto do atual secretário de Segurança. Ele foi implementado no estado de Mato Grosso através de uma parceria com o governo federal e com todas as instituições de segurança, o canil integrado de fronteira, com sede aqui na cidade de Cáceres. No início desse canil, nós começamos a trabalhar com os cães da raça Labrador, oriundos da DRE de Cuiabá, Delegacia de Repressão Entorpecente em Cuiabá, que vieram para cá juntamente com o GEFRON, com o Corpo de Bombeiro, e começamos aqui um trabalho de integração entre as forças policiais. Com o passar dos anos, nós fomos adquirimos novos cães da raça Pastor Belga Malinois, que foram treinados já pelos policiais aqui do Canil Fron, que foram capacitados em cursos de sinotecnia no estado do Piauí, no estado de Santa Catarina e no estado de Mato Grosso mesmo, que foram capacitados para fazerem esse adestramento desses cães. Essa foi a nossa retrospectiva da semana, levada ao ar toda sexta-feira aqui no Olho Vivo na Cidade, na hora do almoço aqui no SBT com o Edmilson Campos, o Café no Bule. Deixa eu mandar um abraço aqui para minha querida amiga de muitos anos, né? A minha amiga Maria, aí da Via Alecrim, no Jardim Panorama, né, Maria? Obrigado pelo carinho, obrigado pelas orações, pelas preces de sempre, viu, minha amiga? Na vida sempre temos a oportunidade de recomeçar para fazer diferente, viu, minha amiga? Um abraço a você e a toda a família, a irmã Adelina, o irmão Modesto e toda a família Ramos, aí no bairro Jardim Panorama e em outros bairros da cidade. Em especial, a minha amiga Dona Maria, aí na Via Alecrim, no Jardim Panorama, uma companheira de longas datas, viu? Que Deus lhe abençoe. Tamo juntos. Olha, tá precisando de gás ou água mineral? A Natural Gás e Água oferece para você toda a qualidade do gás Ultra Gás e da água mineral Lebrinha. Se precisar, é só ligar. Anote aí os telefones: 3223-0000 ou celular 99618-0000. Dá para repetir, Café no Bule? Pois não. Telefones 3223-0000, celular 99618-0000. Também temos o caminhão azul da Ultragás, passando todos os dias aí no seu bairro. Precisou de gás e água mineral? É só ligar 3223-0000 ou 99618-0000, A Natural Gás e Água. Um abraço para meu companheiro Caio e toda a sua equipe. Olha, quer dar um trato aí nos seus dentes? Deixar aí o seu sorriso muito mais bonito? É só você entrar em contato com a Odonto Pop, a Clínica Odontológica do Povo, aqui no Programa do Povo, com o Café no Bule, na hora do almoço aqui no SBT. Roda! O seu sorriso é o seu cartão postal.
Você já deve ter ouvido essa frase. Então, venha para o Odonto Pop e faça o seu tratamento com os profissionais altamente qualificados. E você pode ter a certeza, o que você procura, você vai encontrar na Odonto Pop, a clínica do povo. Realizamos restauração, tratamento de canal, implante dentário, limpeza, clareamento, raio-x, prótese fixa e móvel, prótese total, aparelhos fixos e removíveis. Temos salas de espera totalmente climatizada para dar o melhor conforto a você. Odonto Pop, a clínica especializada do povo, foi premiada em vários destaques do ano como uma das melhores empresas de Cáceres e região. Cuidar da sua saúde bucal é essencial, então venha e faça o seu orçamento ou ligue, agende o seu horário pelo telefone 3223-2164 ou 99687-9954. Odonto Pop fica localizada na Rua Antônio Maria, 141, Centro. Para toda a equipe aí da Odonto Pop, conosco na parceria aqui no Olho Vivo da Cidade com o Café no Bule, agora aqui no SBT. Deixa eu mandar um alô para o flamenguista João Farinha e a esposa auxiliadora. Ei, João Farinha, um abraço, meu companheiro, companheiro de longas datas. João Farinha e a esposa auxiliadora, todos os dias aqui conosco na audiência. Deixa eu mandar um abraço também para o meu companheiro, grande baluarte, defensor, ele e a esposa, aí dos interesses do bairro Jardim Panorama. Estou falando do meu companheiro vascaíno sofredor, né, José Elias? Um abraço, meu companheiro. A esposa, Maria Inácia, obrigado pelo carinho da audiência. Casal que tem uma luta incansável em defesa aí do bairro Jardim Panorama, José Elias, Maria Inácia. Ei, Maria Inácia! Tá na hora daquele pastelzinho, hein, minha amiga? Vamos marcar aí qualquer hora. Boa tarde, Café no Bule, tudo bem? Tudo bem. Sou a Rayane. Gostaria que você mandasse um abraço para minha mamãe Maria de Fátima, que assiste seu programa todos os dias no bairro Jardim São Luís. Dona Maria de Fátima, é a mamãe da Rayane. Beijo no seu coração, obrigado pelo carinho da audiência. Tamo juntos. Quem também está ligadinho comigo aqui é meu companheiro Alex, aí no bairro DNR, aí na Fina Estampa, o gordinho também, né? Um abraço para o Adilson e a esposa no Jardim Universitário também, toda a família. Obrigado pelo carinho da audiência. Tamo junto. Alex, palmeirense, feliz da vida. Palmeiras campeão do Campeonato Brasileiro, né, Alex? Aí na Fina Estampa, no bairro DNR. Tamo junto. Tem mais aqui? Deixa eu mandar aqui um abraço também para o meu companheiro Fernando e a esposa Juscelia, é isso? Ou Jucleia, não entendi direito. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência, aí no bairro Jardim, aliás, no 12 de agosto. Um abraço a todos aí do bairro Jardim, do bairro 12 de agosto. Um abraço também para o meu amigo Ayrton e a esposa Renata, aí no bairro Vitória Régia. Um abraço ao casal, todos os dias ligadinhos aqui com o Café no Bule. Tem mais aqui? Café no Bule? Mande um abraço aqui para o Tião, que todos os dias te assiste aqui no Garcês. Um abraço. Obrigado aí pelo carinho da audiência. Tem mais aqui? Deixa eu ler mais esse aqui, ó. É a minha amiga Marlene. Um abraço a Marlene e também o Riscadinho. Na Vila Mariana. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Tamo junto. Daqui a pouquinho a gente lê mais recadinhos, né? Mas esse aqui, vamos ler mais esse. Café no Bule, mande um abraço para o meu avô Cândido e minha avó Fátima. É a Camila, moro no Jardim das Oliveiras, a EMPA. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Não me canso de agradecer a Deus e a você pelo carinho da audiência ao longo dos anos em Cáceres. Que Deus possa retribuir a você e a sua família em dobro todo o carinho dispensado ao Edmilson Campos Café no Bule e toda a equipe aqui do Olho Vivo na Cidade. Obrigado aí pela audiência. Ontem e hoje, Circuito de Artes está movimentando a Escola Estadual Frei Ambrósio, localizada no bairro do Junco. Na tela. Aconteceu nesta quinta e sexta-feira o Circuito de Artes da Escola Frei Ambrósio. Segundo a diretora Elaine Fernanda Martins Mamoré, o circuito foi bom para inserir o aluno no mundo da arte e mostrar como a arte pode ser desenvolvida como uma forma de terapia.
onde o aluno pode expressar a sua visão de mundo e sentimentos através de uma imagem. Esse circuito é uma parceria, né, com o curso de teatro, de música do IEF, né, então uma parceria com o IEF-MT, onde o professor Bosquet fez o convite, né, a escola está participando, está desenvolvendo esse projeto da nossa escola. E também para tentar divulgar e chamar os alunos a participar, né, a se interessar mais pela arte, pela cultura, visando que nós estamos aí no centenário da semana de 22, então, pensando nesse centenário, eles desenvolveram essas atividades e buscou aqui a parceria com a escola, trouxe todo esse conhecimento para a escola, esse trabalho para a escola, no intuito, né, de divulgar a arte e também fazer com que os alunos, né, valorizem, tenham esse conhecimento, se interessem um pouco mais pela arte, pela cultura, que é desenvolvido também os cursos lá no Instituto Federal. Mesmo nesse período tecnológico que a gente vive, os alunos eles ainda têm esse interesse de estar se expressando através da arte? Sim, ainda tem esse interesse, né? E assim, a escola ela tem essa função também de trabalhar, de despertar esse interesse no aluno. Essa parceria com o IFMT ele tem esse propósito, né, de estar resgatando essa expressão corporal, essa expressão cultural, dos alunos estar realmente se expressando, né, através do corpo, através da linguagem. Então, esses trabalhos ele colaboram com essa, né, para desenvolver essas expressões nos alunos. Segundo o professor Bosquet, o circuito faz parte da primeira etapa de um projeto desenvolvido pelo IFMT, que terá a segunda etapa desenvolvida no Instituto Federal, nos dias 10 a 12 de novembro, das 8 às 5 horas da tarde. Hoje nós estamos finalizando o circuito de arte com o pessoal do infantil, do fundamental, com um monólogo e uma atividade artística. Ontem nós tivemos a atividade onde teve a interação do Fundamental 2, do Ensino Médio, e pelo que a gente percebeu, né, foi uma interação muito bacana. O IFMT também contribuiu bastante em relação ao conhecimento junto com eles, porque toda parte que a gente desenvolve é um aprendizado pela experiência que a gente tem com a comunidade. Então a gente apresentou mais de 4 peças de teatro, dança, música, exposição. Então, pelo que a gente percebe, né, a gente teve essa referência boa dos alunos em relação a essa interação com o Frei Ambrósio. A segunda parte vai ser desenvolvida no IFMT, no Genpex. Então, está todos convidados, também a comunidade externa, para prestigiar os outros eventos, que está ligado também ao coral, à orquestra, e vai ampliar também as questões científicas do IFMT Campos Cáceres. A segunda parte, ela é gratuita, professor? Isso, segunda parte é gratuita, né? A gente convida toda a população para estar participando desse evento, que é o Genpex, onde vai ter aí a interação de todo o circuito, que também vai estar junto na fase final, o circuito de arte. Os dias vai ser dia 11 e 12, no Campus Cáceres. A partir das 8 horas e finalizando sempre às 17 horas. A gente convida a todos. Muito obrigado. Em nome da diretora, em nome do professor Bosquet, um abraço a toda a comunidade estudantil, professores, servidores, direção, coordenação, aí da Escola Estadual Frei Ambrósio, no bairro do Junco, que está movimentada aí com esse circuito de artes e cultura. E na semana que vem estará a segunda etapa lá nas dependências do campus de Cáceres, campus professor Olegário Baldo, do Instituto Federal de Mato Grosso. E se você tem qualquer projeto cultural, artístico, enfim, aí na sua escola, seja ela estadual, municipal, particular, conte aqui com a nossa parceria. Vamos divulgar as suas ações aí na sua comunidade escolar. É só entrar em contato comigo aqui no meu WhatsApp, 9940-3445. O programa quer ser parceiro da ação aí da sua escola, da sua igreja também, da sua associação de bairro, enfim. Somos parceiro aí. Conte sempre com a gente. É só mandar aí o seu oi, o seu aviso aqui no meu WhatsApp, 9940-3445. Tamo junto. Deixa eu mandar um abraço para o companheiro Valdir Lima de Andrade, grande baluarte do movimento comunitário, defensor ferrenho dos interesses aí do bairro Jardim Cidade Nova.
nova. Meu companheiro, estamos juntos. Ele está lembrando aqui o poder público para concluir a implantação do meio-fio ao longo da Avenida José Pinto de Arruda. O trabalho começou e deu uma parada. Ei, tio! Agiliza, vai mexer o doce. Concluir aí a implantação do meio-fio ao longo da Avenida José Pinto de Arruda. E o meu companheiro Valderzinho também reclama que tem uma poça cheia d'água na rua Washington Luiz, em frente à oficina do meu companheiro Pelé. Tem uma poça d'água enorme em frente à oficina do Pelé, aí na rua Washington Luiz, no bairro Cidade Nova. Com a palavra, as autoridades que hoje têm o poder da caneta. Vamos mexer o doce, está feita a reclamação. Meu companheiro Valdizinho, tamo junto. Vamos marcar qualquer hora aí, viu, Valdizinho? Uma feijoada com corredor e bastante tutano aí no seu fogão a lenha, né? Você fez o fogão e não estreamos até hoje, viu, meu companheiro? Vamos marcar, tamo junto. Olha, eu vou um rápido intervalo comercial, é o tempo de você passar o bife acebolado de fígado, né? Fritar a banana, fazer o quisuquinho de tangerina, que já volto. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões, elétrica em geral, troca de óleo, injeção eletrônica, suspensão e as melhores ofertas em pneus e baterias, com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center, fica em Castro, na rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse Esquinão Auto Center. Pra quem não quer esperar pelo preço baixo, pré-Big Friday Martinello, vem aproveitar! Smart TV Philips LED 4K de 55 polegadas em 10 vezes sem juros de R$ 289,90. Smartphone Samsung A53 5G com 128 GB em 10 vezes sem juros de R$ 229,90. Refrigerador Electrolux Biplex 474 litros com Frost Free em 10 vezes sem juros de R$ 499,90. E olha essa, copo térmico Stanley em 10 vezes sem juros de R$ 11,90. Vem aproveitar pré-Big Friday Martinello! Aqui é Edmilson Campos, o Café no Bule. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa. Precisou? Chama o Café no Bule na hora do almoço aqui no SBT. Meu WhatsApp sempre à sua disposição, 24 horas por dia, 9940-3445. Convido você, meu amigo, minha amiga, companheiro, companheira de todos os dias, de longas datas em Cáceres, para seguir o Edmilson Campos lá nas minhas redes sociais, né? No Instagram, você digita Edmilson Campos Café no Bule, tudo junto, você me segue lá no Instagram. E no Facebook, Café no Bule, estou lá também. É só digitar Edmilson Campos, você me localiza lá no Facebook. Tamo junto. Convido você também a seguir as redes sociais aqui da televisão. Siga-nos nas redes sociais aqui do SBT de Cáceres, da sua TV de Calvados, canal 8. No Instagram, o endereço aqui do SBT de Cáceres é SBT Cáceres MT, lá no Instagram. No Facebook, a página aqui da televisão é TV Descalvados, onde, aliás, nosso programa é transmitido ao vivo lá na nossa página no Facebook. Um abraço a você, meu amigo, a você, minha amiga, que nos acompanha pelo Brasil afora através da nossa página aí no Facebook, TV Descalvados. No YouTube, a televisão tem um canal onde toda a nossa programação está lá arquivada, à sua disposição, para você ver, rever, quantas vezes quiser, no seu melhor horário.
muitas vezes nesse horário você não pode assistir, você pode fazer isso à noite, final de semana, madrugada, né? Enfim, no horário que for melhor para você. É só entrar lá no nosso canal, canal aqui da televisão lá no YouTube, o endereço é SBT Cáceres, deixa lá seu joia, curta e compartilhe lá os nossos programas para a família, pelo Brasil, afora, para os amigos, enfim. Olha, Café no Bule, não tem WhatsApp, não tem Instagram, não tem Facebook, aqui o sistema é bruto, não tem problema. Você pode ligar 3223-3000, bater um papo com o produtor-geral aqui do SBT, meu companheiro corintiano, Lúcio Furtado Mendonça. Tamo juntos. Governo do Estado implanta um projeto visando a inclusão de alunos com deficiência visual nas escolas da rede estadual de ensino. Na tela. Segundo Luciano da Silva Almeida, técnico de infraestrutura, patrimônio e TI, o governo de Mato Grosso, pensando na inclusão com os alunos com deficiência visual, entregou 150 dispositivos de leitura para a rede estadual de ensino, sendo 7 nas escolas que fazem parte do Núcleo Educacional de Cáceres e 3 em escolas de Cáceres. O Orcan Maiai 2.0 é um dispositivo de tecnologia assistida que, acoplado ao óculos, permite a leitura de perto e longe em 3 idiomas, português, inglês e espanhol. Além de ler, ele pode reconhecer rostos, produto, dinheiro e não precisa de internet para funcionar. Nós vamos falar com o Luciano, que é coordenador do TI aqui da DRE, e ele vai explicar para a gente um projeto bem interessante, né, que são alguns óculos que chegaram para auxiliar alunos que têm problema de visão. Luciano, explica para a gente como é que funciona esse óculos. Então, o Orcan Maiai é uma tecnologia que veio como suporte e recurso para os alunos que são deficientes visuais. É uma política de inclusão do governo do estado de Mato Grosso, né? Esse material custa, em média, cada óculos saiu em torno aí de R$13 mil. Foram 7 óculos entregues nas cidades do polo de Cáceres, né? Sendo Araputanga, Porto, Mirassol, Quatro Marcos e Cáceres. Então, alunos que têm deficiência visual total. É uma tecnologia que auxilia esses alunos a fazerem a leitura e as atividades dos livros onde não há... um material adequado, ou que também veio para servir como complementação nos espaços onde há o material que esses alunos usam, que é o Braille, né? Então, é uma tecnologia a mais que veio para somar em termos de desenvolvimento para os alunos na aprendizagem. É uma tecnologia israelense, né? Criada aí, um software configurado em 3 idiomas, que é o português, o inglês e o espanhol. Tá? Ele é de fácil manuseio, né? Basta que você ligue e deixe carregando pelo tempo adequado, especificado no manual. Você posiciona o aluno, basta que o aluno coloque, configure o idioma que ele quer e indique, né, com a ponta do dedo, usando o óculos, no texto o que ele quer fazer a leitura, né? Inicialmente ele está configurado apenas para textos, né? Ele não lê imagens ou gráficos matemáticos, figuras geométricas, né? Ele é mais para leitura, interpretação de textos e para atividades onde que o aluno pode ter acesso a diferentes meios comunicativos textuais. Luciano, o óculos ele não serve também só para leitura de texto, a gente ficou sabendo que ele também ajuda o aluno a identificar algumas pessoas. Isso. O óculos, por exemplo, ele aponta para uma pessoa, né? E aí ele vai dizer o nome dessa pessoa, por exemplo, o pai, a mãe, o professor, ele identifica então essas pessoas, ele faz o posicionamento do óculos e ele faz a identificação, ele diz o nome dessa pessoa e o óculos vai registrar. Cada vez que ele posiciona, né, a câmera que vem acoplada ao óculos para a face dessa pessoa, automaticamente vai vir uma mensagem de áudio para ele, dizendo o nome dessa pessoa com quem ele está falando. Olha, realmente, esses projetos que buscam a inclusão são fundamentais e imprescindíveis
no mundo de hoje, né? Nós mostramos na semana passada um projeto também do governo do estado que promove a inclusão de alunos autistas. Agora, esse projeto aí com a tecnologia, a ajuda da tecnologia para promover a inclusão de alunos com problemas visuais. Nós temos visto aí também a contratação de professores de Libras para que atendam alunos surdos na nossa comunidade estudantil. Isso é importante também. E ainda resta o que fazer no sentido de melhorar a infraestrutura de algumas escolas, né? Principalmente para alunos cadeirantes, né? Mas aos poucos eu acredito que tem avançado para que se haja de fato, não só nas palavras que vão ao vento, mas ações concretas para que haja de fato a inclusão, principalmente no sistema de ensino em Cáceres e pelo Brasil afora, né? Deixa eu mandar um abraço aqui para o rubro-negro Luiz Márcio, aí no Jardim das Oliveiras, a EMPA, está de aniversário, domingo, dia 6, né, Luiz Márcio? Um abraço, meu companheiro, que Deus lhe abençoe, muitos anos de vida. Parabéns aí ao rubro-negro Luiz Márcio, aí no bairro da EMPA. Deixa eu mandar aqui também um abraço para o Nildo e toda a equipe responsável pelo sopão comunitário na parceria com a nossa gloriosa Polícia Militar, aí no Jardim, aliás, no Residencial Walter Fidelis, na Grande Vila Real. Hoje é o dia do sopão, a partir das 18h. Todos estão convidados. Olha, eu tenho recebido convite para participar desses sopões, né? Eu vou me programar aqui para prestigiar aí, pelo menos uma vez, esses sopões na parceria com a Polícia Militar. Tem aí na Vila Real, no Residencial Walter Fidelis, tem no Jardim Aeroporto, tem no Jardim Universitário. Vamos programar aí, vou me programar para prestigiar esses sopões, porque são importantes, não me canso de dizer, essas ações para levar uma mão amiga, uma solidariedade àqueles que precisam, principalmente neste chamado pós-pandemia, que a crise financeira está terrível, né? Por isso faço questão de ser parceiro, dar visibilidade nessas ações, para que outros segmentos públicos, privados, também desenvolva ações que levem uma mão amiga àqueles que precisam. Um abraço a todos aí da Polícia Militar e também aí ao Nildo e a toda a equipe aí no Residencial Walter Fidelis, na Grande Vila Real. Tem o sopão comunitário hoje, a partir das 18h. Esse aqui é vídeo, a gente mostra na segunda-feira, né? Porque a gente tem que passar pela edição para colocar no ar. Tá bom? A gente coloca na segunda-feira. Café no Bule, mande um alô para minha mãe Lindaura, meu papai Sebastião, no bairro Vila Irene. É o Davi Luiz. Um abraço ao papai Sebastião, à mamãe Lindaura, do meu companheiro Davi Luiz, aí na Vila Irene. Tamo junto. Obrigado pelo carinho da audiência. Café no Bule, mande um alô para nós aqui no bairro Massabarro. Um abraço a todos aí do Massabarro. É o Pedro Ulisses, assistindo todos os dias, né? Ei, Pedro Ulisses, já almoçou hoje? O que é o cardápio aí? Hã? O que é isso aí? Ah, costelinha de porco, frita, arroz sem sal, uma mandioquinha ferventada e o quisuco? Quisuquinho de quê? Ah, quisuquinho de uva? Bom apetite. Se sobrar, manda uma marmitinha aqui para o Café no Bule, viu, meu companheiro? Um abraço, tamo juntos. Deixa eu mandar aqui um abraço para o Riscadinho, ele é flamenguista também, a Marlene. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Daqui a pouquinho a gente lê mais recadinho aqui no programa. O que temos agora? Hã? Ah, Martinello, Mato Grossense de alma e coração, aí na 7 de setembro, também conosco aqui na parceria. Roda. Novembro de ofertas é aqui na Martinello. Corra e aproveite. Aqui na Martinello você encontra essa TV Philips de 55 polegadas de R$ 2.999. Por apenas R$ 2.899 ou uma mais nove de R$ 289,90. Copo térmico da Stanley, sem tampas, por apenas R$ 119. É isso mesmo, gente. Copo térmico Stanley por apenas R$ 119.
ou uma mais 9 de R$11,90. Geladeira Electrolux 474 litros, Platinum por apenas R$4.999. Geladeira Electrolux 474 litros por apenas R$4.999. Ou uma mais 9 de R$499,90. Essas e outras ofertas você encontra aqui na Martinello. A Martinello fica localizada na Avenida 7 de Setembro. Martinello, Mato Grossense de alma e coração. Um abraço a todos os companheiros aí da Martinello, Mato Grossense de alma e coração. Recomendo a você dar uma passadinha, uma conferida nos preços, nas condições de pagamento que a Martinello oferece a você, além do atendimento nota mil. Um abraço a todos aí da Martinello, conosco aqui no Olho Vivo na Cidade, com o Café no Bule, na hora do almoço aqui no SBT. Projeto Horta nas escolas está sendo utilizado como ferramenta pedagógica. Na tela. O Projeto Horta é um projeto desenvolvido pelo governo de Mato Grosso através da Secretaria de Educação do Estado de Mato Grosso, com a intenção de atender 150 unidades escolares. O objetivo do projeto é implementar nas escolas a horta como uma ferramenta pedagógica para desenvolver nos alunos valores de cidadania, além de trabalhar neles algumas habilidades, atitudes e valores. O projeto Horta Escolar é um projeto de responsabilidade da Secretaria de Estado de Educação e eu gostaria aqui de falar em nome do nosso secretário de Estado, Alan Porto. É um projeto de responsabilidade da Superintendência de Diversidade. E aqui no polo da DRE Cáceres, nós temos a nossa diretora Sueli Rossi, professor Leandro Almeida e a professora Nilceia Saldanha, que é diretamente a coordenadora pedagógica. E aí, enquanto coordenação pedagógica aqui na DRE, nós recebemos no ano de 2022 uma orientação, na verdade, é uma publicação em diário oficial sobre o projeto Hortas Escolares. Ele já foi realizado anteriormente. A princípio era destinado às escolas do campo, mas as escolas, houve uma pouca adesão logo no início e foi ampliado para as escolas urbanas. Então, no polo de Cáceres, nós tivemos 10 escolas que foram selecionadas. Elas receberam um recurso específico para a implantação do projeto Horta na unidade escolar. As 10 escolas contempladas realizaram esse projeto. O resultado desse projeto, a culminância, foi um trabalho coletivo. Na unidade escolar existia um professor responsável junto à equipe gestora das unidades escolares, mas o resultado desse projeto ele era partilhado com as famílias mais carentes da comunidade escolar, também distribuído e usado por muito tempo na alimentação escolar e também com outras ações pedagógicas. Nós tivemos ações de projetos hortas dentro do município de Cáceres, quando algumas escolas urbanas foram contempladas, que foi trabalhado algumas questões da própria tecnologia mesmo, de como usar a tecnologia, de como trabalhar com a cultura da horta, não só para que essa criança desenvolvesse o plantio de horta em casa, mas que ela também aprenda a importância da sustentabilidade, da alimentação saudável. E foram projetos que nós obtivemos muito êxito. Lembrando aqui que esse projeto foi agora reaberto novamente, nós estamos com o diário oficial. A data para o envio do projeto foi até a data de ontem, dia 3/11/2022, para que, após a análise, esses projetos serão analisados pela Coordenadoria de Educação do Campo, pela SEDUC, a coordenadora lá é a professora Mônica, e a partir dessa análise dos projetos de todas as escolas do polo, nós teremos um resultado das escolas que, ao elaborar esse projeto, atendem aos requisitos que estão lá no diário oficial, que foi publicado e disponibilizado para todas as escolas. E aí eu gostaria de ressaltar aqui que na primeira etapa do projeto Horta, houve primeiro uma seleção para 10 escolas. Dessas 10 escolas,
todo o estado de Mato Grosso, todas as escolas públicas estaduais do estado de Mato Grosso participaram desse projeto Horta, e nós estamos muito felizes, enquanto diretoria regional aqui de Cáceres, porque nós temos uma escola que foi contemplada, premiada com o resultado desse projeto. Dentre as 10 escolas do estado de Mato Grosso, de toda a região norte do estado, de todos os municípios do estado de Mato Grosso, Cáceres tem uma escola premiada. E a escola premiada é a Escola Criança Cidadã. Nós temos lá uma equipe gestora, que é a diretora professora Catarina, a coordenadora professora Joana e a professora Dulce, mas a gente sabe que a coordenação desse projeto é motivada, é direcionada principalmente pelo professor Eurico Cabreira. Eu aproveito a oportunidade para parabenizar o professor pelo envolvimento, pela dedicação a esse projeto, junto a toda a equipe de profissionais da escola. De acordo com o professor Milton César, a Escola Criança Cidadã, que ficou entre as 10 melhores escolas de Mato Grosso, segundo a Diretoria Regional de Ensino, o projeto foi desenvolvido pelos alunos e professores, e além de ensiná-los o que havia sido proposto, foi utilizado para complementar a alimentação das crianças na escola e em casa. Esse projeto, ele todo ano, né, é um projeto desenvolvido via Secretaria Estadual de Educação, que é a SEDUC, né, tem um orçamento, né. O projeto, na verdade, colocando que o projeto foi escrito pelo professor Eurico, né, foi ele que foi o grande idealizador do programa, né, do projeto, veio o recurso e eu entrei juntamente como voluntário com ele, né. Fizemos todo um trabalho de início, de levantamento, né, de limpeza da área, né, de convocação dos alunos, né. Então é um projeto não só do professor Milton, do professor Eurico, como é um projeto pedagógico da escola, né. E esse projeto Horta, os alunos, eles, além de aproveitarem para comerem também o resultado que eles colheram, eles também participaram ativamente desse projeto? Olha, sem dúvida, né? Sem dúvida. Além de serem os alunos do professor Eurico, né, também participaram alunos de outros professores, de outras turmas, né? Foi um projeto que houve envolvimento de todos os alunos, né, independente das séries, né, porque aqui nós temos as séries iniciais, que é do primeiro ao quinto, e temos alunos do sexto ao nono. Então, os alunos de todas as séries, de todos os segmentos participaram, né, e o alimento, né, os produtos foram incrementados na merenda do aluno, né. Essa também é uma proposta também. E teve um período que foi, inclusive, até distribuído para os familiares, né, para aqueles alunos mais carentes, né. A gente também, nós fizemos essa distribuição para eles, né? Então, um projeto que envolveu também a comunidade escolar, né? Então, também foi repassado em alguns períodos para os familiares deles e para os alunos mais carentes da escola, né? Então, foi um projeto realmente de grande valia para a escola, de maneira geral. Que maravilha, hein? É o projeto Arte, destaque aí na Escola Estadual Criança Cidadã, o CAIC, aí no bairro Jardim Cidade Nova. Um abraço a todos os estudantes, servidores, professores, coordenação, direção, aos professores que estão à frente desse projeto, destaque em nossa cidade, aí no CAIC, no bairro Jardim Cidade Nova. É aquilo que eu falo, né? Tem várias maneiras de você movimentar, né? No sentido de preparar, formar melhor os nossos futuros cidadãos. Um abraço a todos aí do CAIC, se você aí de sua escola, seja municipal, estadual, federal, também particular, tiver alguma ação, pode contar aqui com a nossa parceria. Entre em contato aqui através do meu WhatsApp, 9940-3445. Isso serve também para os clubes de serviços, para as igrejas, para as associações de bairros, entidades, enfim. Estamos aqui para ser parceiro de você e da sua ação. Conte sempre com a gente. Olha, deixa eu fazer aqui mais uma vez o apelo. Continuam queimadas algumas lâmpadas, já fazem mais de 2 meses, aí na rua Boa Esperança, no bairro Santo Antônio. Já foi feito o encaminhamento e até agora necas de pitibiribas. Rua Boa Esperança, no bairro Santo Antônio. Mais uma vez aí nosso recado, nosso grito às autoridades que hoje têm o poder da caneta.
É vídeo também, né? É vídeo, na segunda-feira a gente mostra, né? Vídeo, não dá tempo, a gente tem que editar, viu, minha companheira Neuma? Ela está pedindo aí melhorias aí na Rua dos Monteiros, na Coab Nova, né? A tampa do bueiro da Boca de Lobo quebrou e está lá oferecendo perigo. Segunda-feira a gente mostra as imagens. Tem mais aqui, um abraço para o meu amigo Guilherme e a esposa Flávia e o filhinho, o Júnior, Juninho. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Somos moradores aqui do bairro Vila Nova, Café no Bule. Um abraço a todos aí da Vila Nova, do Betel também. Tamo juntos. Credi Cáceres, dinheiro rápido e fácil é com a Credi Cáceres. Roda. Se você é aposentado ou pensionista do INSS ou recebe um benefício assistencial, saiba que a Credi Cáceres tem novas linhas de créditos esperando por você. Não perca essa mega oportunidade, tá bom? E se você é servidor público estadual, saiba que aqueles cartões de crédito que descontam em seu holerite há muito tempo, a Credi Cáceres pode fazer uma portabilidade de dívida, deixar um prazo determinado para encerrar essas parcelas e, o melhor, liberar um troco para você. Então procure a Credi Cáceres ainda agora e faça a sua análise de crédito. Agora, se você é servidor público federal civil, saiba que a Credi Cáceres tem inúmeras possibilidades de liberar crédito para você. Temos inúmeras linhas de crédito esperando para você, esperando por você, servidor público federal civil, tá bom? Procure a Credi Cáceres ainda agora e faça a sua análise de crédito. Fazemos novo, refim, portabilidade de dívida, abaixando a taxa de juros e ainda liberando um troco para você. Exército, Marinha, Aeronáutica, temos novidade também, agora na venda digital. Você pode assinar no formato digital do conforto do celular, tá bom? Entre em contato agora, Exército, Marinha, Aeronáutica, ativos, inativos e pensionistas, e faça sua análise de crédito. Tem o WhatsApp na tela e o telefone fixo para contato. Então, gente, a Credi Cáceres tem novidade em todos os convênios, principalmente para você que estava sem margem. Agora consulte as novas condições da Credi Cáceres, tá bom? Tem linha de crédito esperando por você. A Credi Cáceres está na Rua Antônio Maria, número 77, Centro. É a Rua do Centro Cultural, tem uma rampa de acesso na frente, tá bom? Ligue agora, chama no WhatsApp, solicite a sua análise de crédito. Dinheiro rápido e fácil é com a Credi Cáceres. Um abraço a Marileide e toda a sua equipe. Café no Bule, mande um alô para o Euclides e família. Assistimos você todos os dias aqui no bairro Vila Irene. Meu companheiro Euclides, obrigado pelo carinho e a todos aí do bairro Vila Irene, em especial a família do Euclides. Café no Bule, mande um abraço aqui para nós moradores do Marajoara e também do Santa Isabel. Você fala pouco aqui do bairro, né? Um abraço, né? Um abraço a você aí do Marajoara e da Vila e também do Santa Isabel. Obrigado pelo carinho da audiência. Por falar em Vila Irene, do meu amigo Euclides, né? E família, Vila Irene, como que anda aí o asfaltamento das principais ruas aí do bairro Vila Irene, hein? Como que tá? Como que tá a obra? Parou? Tá em andamento? Como que tá? Ei, produção! Vamos agilizar, vamos agendar aí para ver como que está aí as obras de asfaltamento aí que atende algumas das principais ruas aí do bairro Vila Irene, para a gente acompanhar como que está isso, né? Para não deixar ficar em vão, porque tem aqueles que prometem para não cumprir. E a nossa missão é essa, sempre estar lembrando, apertando, para que nada caia no esquecimento. Volto já. Em tempos de estiagem, calor extremo e baixa umidade relativa do ar, é preciso redobrar os cuidados para evitar as queimadas. Não jogue ponta de cigarro em áreas de matas. Evite depositar e queimar lixo em terrenos baldios. A qualquer sinal de incêndio, comunique o Corpo de Bombeiros. As queimadas afetam diretamente a saúde das pessoas e o meio ambiente. Queimadas. Seja consciente e apague essa ideia. Uma campanha da Prefeitura de Cáceres, Defesa Civil e parceiros. Olá, população cacerense. Estamos aqui para apresentar a Bela Imobiliária e Construtora.
Temos diversos tipos de serviço, principalmente na área de transações imobiliárias, aluguel, venda, compra. Também temos um serviço de engenharia e arquitetura, elaboração de projetos, construção. Estamos aqui para realizar o seu sonho, construindo obras, realizando sonhos. A Bela Imobiliária fica localizada na Rua 13 de Junho, esquina com General Osório, no centro de Cássia, no centro financeiro de Cássia. Um horário de atendimento de segunda a sexta, das 8 horas da manhã até as 11h30 e depois das 13 horas até as 17 horas. Mas ligue, marque um horário, flexibilidade no horário sempre. A Bela Imobiliária está aqui para atender da melhor maneira possível a nossa população cacerense e região. Venha até nós! Pra quem não quer esperar pelo preço baixo, pré-Big Friday Martinello, vem aproveitar! Smart TV Philips LED 4K de 55 polegadas em 10 vezes sem juros de R$289,90. Smartphone Samsung A53 5G com 128 GB em 10 vezes sem juros de R$229,90. Refrigerador Electrolux Biplex 474 litros com Frost Free em 10 vezes sem juros de R$499,90. E olha essa, copo térmico Stanley em 10 vezes sem juros de R$11,90. Vem aproveitar pré-Big Friday Martinello! Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 65-3223-7100. Unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001-MT. Aqui é Edmilson Campos, o Café no Bule. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, na hora do almoço, aqui no SBT. Projeto Som da Vida atende crianças e adolescentes toda terça e quinta-feira, pela manhã e à tarde, no Rotary Club, na Rua 13 de Junho. É de grátis. Na tela. O Projeto Som da Vida é uma iniciativa do governo federal através do Instituto Terezinha Mendes, em parceria com o Rotary Clube de Cáceres. O maestro André Lucas de Almeida Lara Caçupa é o responsável por ensinar música para crianças a partir dos 10 anos de idade, toda terça e quinta-feira, em dois períodos. Na parte da manhã, das 8 às 11 horas, e na parte da tarde, das 2 às 4 horas. Para os pais que têm o interesse de que seus filhos aprendam a tocar um instrumento, é só procurar o Rotary nos dias de ensaio. O projeto Som da Vida é um projeto que tem parceria com o projeto Guató, que teve início mais ou menos no ano de 2015, né, com o então professor Gilcélio. E desde então temos dado continuidade com esse projeto, né. Atualmente temos parceria com o projeto Terezinha Mendes, né, que atualmente, né, tem somado conosco aqui. E esse projeto atende crianças a partir de qual idade? Atende crianças a partir dos 10 anos de idade. E essas crianças, os pais que têm interesse, que os seus filhos eles aprendam um instrumento, aprendam a música, como fazer? É só vir ao Rotary, né, trazer RG, CPF e comprovante de residência para efetuarmos o cadastro da criança. Tem algum custo? As pessoas elas pagam alguma coisa para participar do projeto? Não, é totalmente, 100% gratuito o curso. É necessário que os pais, que as crianças, elas já tenham um instrumento ou isso é cedido pelo projeto? Atualmente, não. É, o projeto já cede todos os instrumentos necessários. E toda terça e quinta pela manhã e à tarde no Rotary Club da Rua 13 de Junho. Sesc continua recebendo alimentos
para serem doados a famílias em vulnerabilidade social através do programa Mesa Brasil. Se você tiver condições de ajudar doando alimentos não perecíveis, é só deixar lá sua contribuição dentro das suas possibilidades na sede do SESC, aqui em Cáceres, que fica na Rua da Membeca. Na tela. Segundo Monique Seles, coordenadora do SESC Cáceres, o SESC também aderiu à campanha Mesa Brasil. Sabe-se que depois da pandemia, muitas famílias entraram na zona de vulnerabilidade e que mais de 14 milhões de brasileiros passam fome no Brasil. Apesar disso, o Brasil ainda faz parte dos países com o maior índice de desperdício de alimento. Pensando nisso, o SESC lança uma campanha de arrecadação de alimentos não perecíveis para ajudar associações filantrópicas de Cáceres a ajudar outras pessoas. O Mesa Brasil é um programa do SESC, né? Hoje, em Mato Grosso, existem as unidades físicas, em Cuiabá e Rondonópolis. As unidades agora aqui de Cáceres e todas as unidades do estado agora estão também arrecadando alimento. O principal objetivo desse projeto é o combate à fome, né? Onde a gente recebe as doações, né, de instituições, empresas, pessoas que queiram doar, né? A unidade está recebendo esses alimentos e depois fazendo repasse para as instituições aqui da nossa cidade. E é importante lembrar que o SESC ele trabalha com instituições que elas não têm o fim lucrativo e que não recebem uma ajuda direta do governo. Aqui na cidade, quais são essas instituições? Aqui na cidade, as instituições credenciadas no programa Mesa Brasil é o Lar Servas de Maria, Remanso Fraterno João Gabriel, também o Grupo Espírita Fabiano de Cristo, né, a PAI também. Todas essas recebem doações diretamente do programa Mesa Brasil. Para as pessoas que elas quiserem fazer as suas doações, quais são os meios de chegar até aqui? A unidade fica localizada aqui na Rua da Membeca, a lateral da Polícia Federal, né? A gente tem um ponto de coleta aqui, onde a gente recebe essas doações e fazemos toda a parte de logística até as instituições, né? Quem também tiver interesse, a gente pode estar indo até o doador fazer essa coleta. É só entrar em contato aqui diretamente com a unidade. Para aqueles que quiserem mais informações, conhecer mais o programa, para quem eles podem ligar? Para conhecer mais sobre o programa, o projeto Brasil, só tá ligando aqui no telefone da unidade, que a gente explica melhor, faz uma visita, né, para apresentar o projeto. É só ligar no telefone 3223-6607. Além do telefone, o SESC ele também está nas redes sociais? Sim, através da página do SESC Mato Grosso, no Facebook, no Instagram, a página é oficial do SESC, e também através do site www.sescmatogrosso.com.br. Se você tiver condições de colaborar com esse programa Mesa Brasil do SESC, deixe sua contribuição na agência do SESC, ali na Rua da Membeca. Famílias em situação de vulnerabilidade e também instituições, principalmente instituições filantrópicas, são atendidas por esse programa do SESC. E por falar em SESC, a Monique está informando que por conta de uma reforma ali na estrutura, este mês não será realizado o bulicho do SESC, tá bom? Volta no mês subsequente. Mais uma vez, deixa eu mandar um abraço para minha amiga de longas datas que eu reencontrei, a dona Maria, aí na Via Alecrim, no bairro Jardim Panorama. Um abraço, minha amiga, beijo no seu coração. Também a irmã Adelina, o irmão Modesto e toda a família Ramos conosco aqui na audiência e na parceria de sempre. Minha amiga, companheira, dona Maria, na Via Alecrim, reencontramos de novo, né, minha amiga? A vida é assim, sempre recomeça nos dando oportunidade para fazer de novo diferente. Tamo junto, beijo no seu coração, minha amiga de longas datas, feliz da vida por reencontrá-la aí na Via Alecrim. Por hoje é só, né, Derivaldo? Maicon Douglas, Jordana, o que é hoje lá, Derivaldo? Hã? Paçoca de pilão é bom? Um arrozinho sem sal, uma bananinha nanica, tem uma pimentinha dedo de moça? Dedo de moça é boa, hein? Arde. E o quiçuquinho? Quiçuquinho de acerola? É bom, hein? Eu me levo fácil lá nesse almoço seu, viu, Derivaldo? A você, um excelente final de semana.
nas bênçãos de Deus. A gente se vê na segunda-feira, às 11h45, aqui no SBT, na hora do almoço. Olho Vivo na Cidade, a apresentação de Milson Campos e o Café no Bule. Você já sabe, precisou? Chama o Café no Bule. 9940-3445 é o número do meu WhatsApp. Ei, minha Cáceres querida, até segunda-feira. Do pensamento não sai, és um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai, ó Cáceres querida, que do pensamento não sai, és um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai, terra rica hospitaleira de beleza natural. Cidade linda, cidade, portal do Pantanal. Descalvado e facão, Piraputanga e Jacobina. Tem o torneio de pesca e a graça das meninas. Oh, Cáceres querida, que do pensamento não sai, és um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai. Ó Cáceres querida, que do pensamento não sai, és um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai. Praça Barão, as andorinhas toda tarde a revoar. Praça Duque, cavalhada, gostoso pra namorar. O Bécio, o Maitá, Iate Clube, a beber. Passeio de bicicleta aos domingos com você.